Eu tenho uma notícia chocante para você nesse vídeo. Não se fala espanhol no Brasil. E muito menos a nossa capital é Buenos Aires. Again, what? Na verdade, o Brasil foi descoberto pelos portugueses no ano de 1500. Portanto, o português é a língua falada aqui, o português brasileiro, que é bem diferente daquele falado por nossos antigos colonizadores portugueses, não só em vocabulário, mas especialmente em pronúncia. Nesse vídeo, eu vou te contar a história da língua portuguesa, e se você quiser assistir esse vídeo em inglês americano, clica nesse card aqui em cima. Segura aí, é logo depois da vinheta. E aí galera, espero que vocês estejam bem onde quer que estejam. É muito comum a gente deixar de valorizar as coisas em nossas vidas. Eu mesmo fiz isso com o meu português brasileiro. É quando você começa a prestar atenção à sua língua que você se dá conta do quão linda ela é e quanta história existe por trás dela. No meu caso, isso só aconteceu porque eu me tornei um professor de português brasileiro para estudantes estrangeiros. E isso me fez olhar para minha língua de uma perspectiva diferente. Eu quero te mostrar a história da língua portuguesa agora, mas não antes de te pedir para se juntar a essa família Brazilian Subtitled, que cresce um pouquinho mais a cada dia. Clica aqui no like para você ajudar esse vídeo até a publicidade que merece. Mas não deixa para fazer isso no final do vídeo, porque você vai acabar esquecendo. Faz isso agora, por favor, e você estará ajudando não só a mim, mas a todos envolvidos com esse canal. Se inscreva no canal e clica no sininho para receber notificações de novos vídeos que serão lançados por aqui. Esse canal também tem uma conta no Patreon, se você quiser se comprometer a ajudar a gente ainda mais, ok? A história da língua portuguesa está diretamente ligada à história da Península Ibérica, uma região associada com o que hoje são os territórios de Portugal e da Espanha, e também associada com o latim que os romanos trouxeram quando estes ocuparam a península. O latim pertence à família das línguas indo-europeias ocidentais do grupo itálico, e a similaridade entre elas se fazia supor que eram uma única língua. Na antiguidade, antes mesmo de Jesus Cristo e do surgimento dos reinos da Espanha e de Portugal, o povo primitivo chamado de iberos ou ibéricos, cuja atividade principal era a agricultura, habitavam o sul e o leste da península. No século V a.C., os celtas invadiram a Península Ibérica, vindos originalmente do norte da Europa, mais precisamente de onde estão os territórios das atuais França, Suíça e Holanda. Os celtas impuseram sua cultura à região e desta mistura se originou um novo povo conhecido historicamente como os Celtibéros. De todos os povos que habitaram a península durante muitas épocas diferentes, os Celtibéros foram os que apresentaram uma cultura mais avançada para as relações sociais. No século III a.C., os Celtibéros pediram ajuda aos romanos para combater os cartagineses e impedi-los de tomar a Península Ibérica. Essa guerra ficou conhecida como Guerras Púnicas, e as legiões romanas conseguiram expulsar os cartagineses do território. Porém, esse apoio teve um preço, pois as legiões romanas terminaram por invadir a Península Ibérica e anexar o território a Roma, impondo sua colonização ao povo da península. Com a conquista territorial veio também a conquista linguística, pois os romanos impuseram sua língua, o latim, como língua oficial ao povo conquistado. É importante dizer que a variante latina levada pelos romanos à península foi uma versão vulgar do latim clássico, chamada de a língua do povo. Uma versão do latim que se tornava cada vez mais distinta da sua matriz falada em Roma, ao passo que o Império Romano se expandia. Com essa informação, é possível deduzir que as línguas românticas, tais como o francês, o italiano, o espanhol, o romeno e até mesmo o português, foram derivados da versão vulgar do latim.
Muitos aspectos gramaticais destas línguas mostram que elas são continuações diretas do latim popular. O próprio português representa o estado atual do latim vulgar, sendo transformado várias e várias vezes na Lusitânia, influenciado pelos falantes peninsulares. A expansão do Império Romano foi responsável pela transformação que o latim estava sofrendo, uma vez que ele era influenciado pelas línguas dos povos conquistados por Roma, o que fez com que o latim vulgar ficasse diferente daquele latim falado em Roma. A partir do século IV, duas variantes do latim passam a tomar forma: o sermo urbanus, ou sermo cotidianus, que era a versão mais polida do latim, falada pela aristocracia em Roma, e cuja forma escrita era constituída pelo latim clássico ou literal, e o sermo plebeius, ou latim vulgar, que era falado pelas multidões, as pessoas com menos educação. No século V, com a queda do Império Romano, manter as línguas latinas unificadas não era mais possível. Sob este cenário, com a modificação imposta pela mistura com as línguas locais e regionais, nascem as línguas românticas. Nesse mesmo período, os povos bárbaros invadiram a Península Ibérica e contribuíram para a ruptura dos laços que uniam Roma às províncias do Império. E embora os bárbaros não tenham conseguido impor sua língua à península, sua invasão foi determinante para que o latim perdesse sua unidade como língua e gerasse diversos dialetos que se transformaram em numerosos idiomas. De qualquer modo, é inegável o fato de que os bárbaros deixaram uma significante influência linguística na língua utilizada na região. O primeiro dos povos bárbaros a chegar na península foram os vândalos. Eles se estabeleceram na Galícia e na Bética, conhecida a partir daí como Andaluzia. Mais tarde, os vândalos emigraram para a África e ali fundaram uma vasta monarquia. Por volta de 411 d.C., foi a vez dos povos suevos se fixarem na Galícia e na Lusitânia. Já em 585 d.C., os visigodos chegaram à península, conquistaram os suevos e estabeleceram seu reino, ocupando todo o território atual da Espanha, exceto a Galícia e o País Basco, pois estes ainda permaneciam sob o domínio dos suevos. O efeito causado por estas imigrações germânicas à península não foi uniforme, e mesmo que o latim tivesse contato com as línguas alemãs por 3 séculos, há poucos traços linguísticos alemães na língua portuguesa. Em 711 d.C., os mouros, povo muçulmano que tinha o árabe como língua oficial, chegaram à península. Em pouco tempo, eles tomaram toda a região, incluindo a Galícia e a Lusitânia. Com a invasão dos mouros, a língua árabe foi adotada na região como língua oficial, mas a população continuava a falar as línguas românticas. Os mouros trouxeram sua cultura e língua para a península, mas isso não foi o suficiente para destruir o movimento de resistência cristã que se abrigou nas Astúrias, ao norte da península, para se reagrupar e planejar a reconquista. Em 1072 d.C., o rei Alfonso VI de Leão e Castela derrota o seu irmão Sancho II de Castela, depois que este tenta tomar os territórios de Alfonso VI. O rei Alfonso assumiu o trono do reino de Leão e Castela, da Galícia e do condado de Coimbra. Em 1096 d.C., o rei Alfonso VI ofereceu a Galícia a Dom Raimundo, quando este se casou com sua filha Dona Uraca, e também ofereceu o condado de Portucalli, um feudo localizado no reino de Leão, a Dom Henrique de Borgonha, e concede a ele também a mão de sua outra filha, Teresa de Leão, por seu papel na reconquista de terras dos mouros. Henrique de Borgonha então funde o condado de Portucalli com o condado de Coimbra, passa a defender a independência do condado a partir daí e estabelece também a cidade de Guimarães como a capital. Depois que Dom Henrique faleceu em 1112, sua esposa Dona Teresa assumiu o poder do reino, mas ela precisa encarar problemas familiares e políticos, pois ela planejou se casar com o conde galego Fernão Pérez de Trava, transferindo assim os territórios do condado de Portucalli ao reino da Galícia, hoje Espanha.
Dom Afonso Henriques, filho de Dona Teresa, se recusa a aceitar tal manobra e se rebela e derrota sua própria mãe na Batalha de São Mamede, na cidade de Guimarães, ao norte de Portugal. Ao derrotar sua mãe, Dom Afonso toma o poder e se proclama príncipe do condado, que ele mesmo chama de Reino de Portugal, e transfere a capital para Coimbra. Assim, em 1139, depois da vitória das forças cristãs, comandadas por Dom Afonso Henriques contra os muçulmanos na Batalha de Ourique, Dom Afonso Henriques se proclama Rei dos Portugueses e é aclamado por suas tropas como o Rei Afonso I de Portugal. O novo reino independente de Portugal expande ao sul, anexando territórios que haviam sido conquistados pelos mouros. Tais guerras foram patrocinadas pela Igreja Católica contra os invasores árabes. Com a conquista de Faro e Algarve, Portugal define suas atuais fronteiras territoriais e tem o seu primeiro rei, estabelecendo a divisão entre Portugal e Espanha. No território português, uma mistura cultural e linguística tomou forma, criando uma língua sobre importante influência céltica, moura, árabe e principalmente latim. Precisamos ressaltar que a invasão muçulmana e a reconquista dos territórios foram cruciais para a formação de três línguas peninsulares: o galego-português a oeste, o castelhano no centro e o catalão a leste. Essas três línguas nasceram ao norte da península e depois foram levadas ao sul pela reconquista. Na medida em que Portugal se expandia para o sul, o dialeto galesiano ou galego-português, uma língua comum falada na região de Portugal e Galícia, atual Espanha, incorporou línguas locais e, portanto, criou diferenças entre as línguas faladas pelos galegos e os portugueses. Como resultado, a expressão galego-português é dividida em duas línguas diferentes, com o galego sendo absorvido pelo castelhano e o português evoluindo em seu caminho próprio para se tornar a língua romântica tal qual é conhecida nos dias de hoje. Em 1189, a língua portuguesa é reconhecida como uma língua de cultura, ao ser utilizada na produção da canção A Ribeirinha, escrito por Paio Soares de Taveiros. É importante dizer que naquela época ainda não havia regras consistentes ou normas gramaticais ou ortográficas, o que significa que era muito comum encontrar a mesma palavra sendo escrita de várias formas diferentes. Em 1536, Fernão de Oliveira escreve a primeira gramática da língua portuguesa, publicada em Lisboa, e que recebeu o título de Gramática da Linguagem Portuguesa. Em seguida, João de Barros publica sua Gramática da Língua Portuguesa em 1540. A partir da expansão marítima de Portugal, a língua portuguesa ibero-românica chega ao Brasil com seu formato europeu. Em território brasileiro, a língua portuguesa recebe influências linguísticas indígenas e africanas, entre outras, especialmente a nível léxico. Isso não significa que há uma ruptura entre o latim e o português brasileiro, somente uma tradicional evolução linguística, uma vez que o latim é o antecessor imediato das línguas românticas. A dinâmica léxica da língua portuguesa é nada mais nada menos do que um fenômeno universal que as línguas experienciam, pois toda língua viva está em constante transformação. Eu espero que você tenha curtido esse vídeo, e se curtiu, clica no like, não se esqueça, porque assim você vai estar ajudando esse vídeo a ficar cada vez mais forte. Se inscreva no canal também, caso já não tenha feito isso, e se você estiver considerando a possibilidade de estudar português do Brasil agora, manda um direct para mim no Instagram. Vamos falar sobre Brasil Sem Legendas, o curso de português do canal Brazil Unsubtitled, criado por este que vos fala, para te ajudar a aprender essa língua fantástica. Deixe o seu comentário e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.